reclamasse no colo dele. E agora eu vou matar ele. É só de parkour, pessoal. Gente, parkour. Só de parkour. Eu já fechei o jogo duas vezes só. Quase que de 20 segundos e parei de jogar. Chegamos no colosso. Falei. Não, esse caminho não. Aí, consegui. Recupera, recupera. Não. Olha, está.